Gente, eu sou a e sejam bem-vindos ao meu canal. A videoaula de hoje vai ser desse short em crochê com detalhes de margaridas. O meu canal aqui está focado em tendências e eu estou trazendo muitas peças com detalhes de margaridas e vou trazer também muitas peças coloridas porque está muito na moda aí. Olha, esse short é muito fácil de fazer. Trabalhei com apenas pontos altos, né? Nesse modelo de bloquinhos. Fiz esse detalhe aqui nas pernas para a divisão que ficou perfeito, ó. Esse modelo de short você vai conseguir fazer para todos os tamanhos. Todas as minhas peças aqui do canal é ensinada para todos os tamanhos. Quem é iniciante também vai conseguir fazer esse short tranquilamente, sem dificuldade nenhuma. Quem ainda não viu, aqui no canal já tem um chapéu com esse modelo aqui de margarida e com essa cor, que serve também para você fazer um conjunto, né? Do short e do chapéu. Quem ainda não viu, esse aqui foi o chapéu que eu ensinei na videoaula passada. Ele está perfeito, ó. É muito lindo, cheio de margaridas. Chama muita atenção esse detalhe de margaridas porque está muito na moda. E eu fiz o short da mesma cor para formar, assim, o conjunto, né? Que fica perfeito. E só falta mesmo o top. Eu vou estar trazendo o top na próxima semana. Não vou fazer da mesma cor, vou fazer de outra cor. Mas você pode estar fazendo também do mesmo tom. Eu vou deixar agora, gente, a lista de materiais, mas antes disso, se inscreva aqui no meu canal, curta esse vídeo, compartilhe. Compartilhe também o vídeo desse chapéu, porque está perfeito. Tenho certeza que você vai gostar dessa videoaula e que seu resultado vai dar super certo também. Agora vamos começar o passo a passo dessa lindeza aqui, desse short. Olha, gente, como eu expliquei na lista de materiais, o fio que eu vou trabalhar hoje vai ser a Charme. Você pode trabalhar com qualquer fio. Pode trabalhar com a Anne, pode trabalhar com a, a linha da pinguim, tem a Bela, a Bela Fashion. Pode trabalhar também com a Duna, com barbante 4. Se você gosta de uma peça mais encorpada, pode trabalhar com barbante 6. O fio que você quiser, não tem problema. Eu vou estar fazendo com essa cor verde hoje só para passar para vocês a receita. O meu short já está pronto, como eu mostrei aqui anterior. Eu não tenho mais a linha azul para mostrar para vocês a receita, mas eu vou mostrar com a linha verde, independente da cor, é o mesmo fio da Charme. Para esse fio, eu vou estar trabalhando com duas agulhas, número 3 e meio. A de numeração maior vai servir apenas para fazer o cordão inicial. Vou fazer o cordão inicial com a agulha maior e vou descartá-la. A partir daí, eu vou trabalhar com a número 3 até finalizar o short. Independente dessa numeração de agulha que eu vou trabalhar, se você for querer trabalhar com outra agulha, com outro fio, é muito simples. É só você pegar uma outra agulha com um número maior do que essa que você vai trabalhar o seu fio. Um exemplo: se você for trabalhar com a agulha 1.75. Você vai pegar uma maior que ela para fazer o cordão. Pode pegar a número 2. E assim por diante. O nosso cordão eu faço sempre desse jeito para a maioria das minhas peças, porque o short se ajusta melhor no corpo quando a peça é finalizada. Vamos fazer o nozinho inicial? Faça o nozinho do seu jeito aí. Eu vou laçar meu fio desse jeito. Eu coloco aqui na linha. Dou um giro nela, né? Dou uma torcida no fio para, para ficar assim, ó: torcidinho e eu consegui passar por dentro e deixar esse nozinho preso. Ó, feito isso, vamos fazer quatro correntes. Vamos fazer ela um pouquinho mais soltas. Dois, três, quatro. Vou laçar meu fio e vou voltar na primeira correntinha. E vou fazer um ponto alto. Um, e passo dois. Ficamos aqui com dois pontos altos, né? Vamos subir três correntes mais soltinhas também. Vamos virar o trabalho. Laçar o fio e inserir aqui dentro do espaço, fazendo um ponto alto. Novamente, vamos subir três correntes mais soltas, virar o trabalho, laçar o fio, inserir dentro do espaço aqui, entre um ponto alto e outro, e fazer um ponto alto. O nosso cordão vai ser feito assim por inteiro subir três correntes virar o trabalho laçar o fio e voltar aqui dentro do espaço fazendo um ponto alto você vai fazer gente o cordão do seu short desse jeito até você chegar na medida do quadril você tem que ter aí anotado a medida do quadril do seu quadril ou do quadril do seu cliente eu vou fazer o meu cordão e volto para mostrar a vocês como é que eu meço na fita métrica. Pronto, gente, eu fiz aqui uma pequena amostra do cordão, porque eu já tenho a peça pronta. Independente disso, não se preocupe, porque a receita vai ser feita igualmente. Esse cordão aqui é referente à medida do meu quadril. Eu vou medir na fita métrica esticando esse cordão até o limite dele, olha, veja. Quando eu puxo, ele tem elasticidade. Se você não medir esse cordão inicial na fita métrica esticando a sua peça, quando você for usar ou o seu cliente for usar, ela vai ceder, vai ficar folgada. O crochê, sabemos que ele cede quando usamos e quando lavamos. E para evitar que a peça fique feia no corpo, eu já passo as medidas corretas para você fazer o seu short. Então, o segredo é medir sempre o cordão inicial esticando até o limite. Então, eu vou posicionar aqui na minha fita métrica e vou medir referente à medida do meu quadril. O tamanho que eu estou fazendo é o tamanho M e a medida do meu quadril é 95 centímetros. Então, eu vou medir esse cordão 95 centímetros esticando, gente, até o limite. Então, se você esticar o seu cordão, e vestir, quando ele chegar na cintura, ele vai ficar um pouco ajustado e o short vai ficar perfeito. Porque se a gente fazer o cordão e medir é, do jeito que ele está aqui, ó, ele vai passar tranquilo pelo, pelo seu quadril, mas quando for chegar na cintura, ele vai ficar muito folgado. E mesmo se você for usar o cordão para, para apertar na cintura, ele vai ficar todo embabadado, né? Todo frouxo, assim, todo franzido e fica feio. E você medindo, esticando esse cordão, quando ele passar pelo seu quadril, ele vai chegar na cintura com a medida ótima. Então, pega a sua fita métrica, meça, esticando. Olha como eu coloco força, né? Você vai esticar bastante até você saber que não tem mais nada de elasticidade. Vai esticando, né? E vai medindo até a medida do seu quadril. Como eu havia dito, o meu cordão aqui é tamanho menor porque eu já tenho o meu short pronto. Então, vamos imaginar que eu tenho aqui 95 centímetros, medindo na fita métrica, esticando o cordão. E quando você terminar de medir, gente, você vai contar quantos, quantos bloquinhos desse você tem, porque tem que ficar em número par. Na hora que a gente for dividir as pernas, tem que dar em número par. Se tiver em número ímpar, vai ficar errado. Então, termine de medir e conte. O meu aqui tem número par. Eu já conferi. E vamos fazer o seguinte: para unir. Ó, com a mesma agulha número 3,5, eu vou desmanchar esse último bloquinho, porque eu vou fazer a união através dele. Vou desmanchar. Pronto. Desmanchei. Agora eu vou colocar minha agulha aqui na laçada. Vou subir três correntes. Virar o trabalho. Quando eu faço isso, eu vou alinhar o meu cordão, né? Vou alinhar, deixar ele certinho, olha. Pronto, gente. Ó, quando o cordão estiver alinhado, você vai colocar de frente para o outro, ó. Aponta os bloquinhos. Você vai colocar de frente para o outro certinho. Você vai vir aqui com a sua agulha e vai inserir no primeiro ponto alto do outro lado. E vai fazer um ponto baixíssimo para unir. Fez um ponto baixíssimo? Você vai inserir sua agulha no outro ponto alto. Ó, fez um ponto baixíssimo aqui. Vai para o outro ponto alto. E faça um ponto baixíssimo também. Pronto. Agora você vai fazer três correntes. Uma, duas, três. E vai voltar cá embaixo, né? Onde, onde temos que inserir mais um ponto alto aqui para fechar o bloquinho. Você vai voltar dentro do espaço e vai fazer. Um ponto baixíssimo. E assim unimos fazendo o bloquinho, olha. Aqui está a pontinha do início. E unimos fazendo um bloquinho. Ele ficou um espaço maior, mas na hora da gente fazer a próxima carreira, ele vai sumir. E ficou desse jeito aqui, ó. A união ficou perfeita. E ficou certinho aqui, não ficou torcido. Se atente a isso também para não ocorrer. Pronto, gente. O nosso cordão aqui não tem lado do avesso, nem lado direito. O que vamos fazer agora é trocar de agulha. Não vamos mais utilizar a agulha maior. Vou utilizar o número três agora, que é a agulha menor. Eu estou aqui, vou subir três correntes. Uma, duas, três. E aqui dentro eu vou trabalhar três pontos altos. Eu vou trabalhar ponto alto alongado. Eu trabalho ponto alto alongado, gente, porque os meus pontos altos ficam mais bonitos se eu trabalhar assim, em ponto alto alongado. Se eu trabalho com ponto alto normal, meus pontos ficam feios, ficam tortos, ficam abertos e eu não gosto. Mas você pode fazer ponto alto normal, não tem problema. Mas se você quiser fazer ponto alto alongado igual a mim, é muito simples. Você vai laçar seu fio, inserir dentro do espaço você vai passar por uma laçada, depois em duas laçadas e por fim em três laçadas. Vou mostrar mais uma vez. Lace seu fio, volte dentro do espaço, vai passar por uma laçada, por duas laçadas e por três laçadas. Quem é iniciante tem um pouco de dificuldade. Se você fosse fazer ponto alto normal seria assim, ó. Passava em duas laçadas e em duas laçadas. Mas, como é ponto alto alongado, você vai passar em uma laçada, em duas laçadas e em duas laçadas. Entendeu? Pronto, fizemos aqui dentro do primeiro bloquinho três pontos altos. Eu vou para o próximo espaço e vou fazer também três pontos altos. No meu caso, três pontos altos alongados não terá corrente de separação. Você sem, simplesmente vai fazer três pontos altos para cada bloquinho até o final, né, do último bloquinho aqui. Eu vou terminar e já volto. Pronto, gente, ó, fiz aqui, né, o meu cordão inteiro com três pontos altos e veja como fica certinho, ó, referente ao meu cordão. Vamos fazer a união desse jeito, ó. Vamos inserir aqui na terceira correntinha, que foi o nosso primeiro ponto inicial, e vamos fazer um ponto baixíssimo. Desse jeito, ó. Olha como fica perfeito, né? Vamos começar a trabalhar o próximo bloquinho aqui nesse espaço, entre esses três pontos altos e esses outros três. Então vamos caminhar com pontos baixíssimos. Parei aqui, vou para o próximo ponto, faço um ponto baixíssimo. Vou para o próximo ponto, faço um ponto baixíssimo e cheguei aqui no espaço. Eu vou inserir dentro do espaço aqui, ó, a agulha. E faço um ponto baixíssimo. Vou começar aqui agora, subi com três correntinhas. E fazer o meu bloquinho com três pontos altos. Lembrando novamente que eu estou fazendo pontos altos alongados, porque os meus pontos altos ficam mais bonitos desse jeito. Vou para o próximo espacinho aqui, ó, entre três pontos altos e o outro, e vou fazer o meu bloquinho com três pontos altos. Dois. E três novamente vou para o próximo espaço entre três pontos altos e outros, e vou fazer o meu bloquinho com três pontos altos. Vamos estar repetindo desse jeito até chegar aqui no final e finalizar. Pronto, gente, cheguei aqui mais uma vez, eu vou unir na terceira correntinha. E vou fazer um ponto baixíssimo. Vou novamente para esse espacinho aqui, ó, entre três pontos altos e outros. Vou para esse próximo ponto alto e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou para o próximo ponto alto e vou fazer mais um ponto baixíssimo. E vou inserir aqui dentro do espaço e fazer um ponto baixíssimo. Subi três correntes. E trabalhar dentro do espaço mais dois pontos altos para a gente ficar com três. Ficou aqui um bloquinho com três pontos altos, vou para o próximo espaço e vou repetir novamente essa sequência de três pontos altos dentro de cada espacinho, né? Do bloquinho. Então, vamos estar prosseguindo assim. Até a gente chegar numa altura entre 10 a 13 centímetros. Essa medida vai servir para todos os tamanhos, trabalhando em carreira circular só nesse ponto aqui. Eu vou fazer aqui algumas carreiras só para finalizar essa etapa do short, né? Porque o meu short já está pronto. Eu fiz 13 centímetros só nesse ponto para o meu short. E quando eu terminar, eu volto com o próximo passo. Pronto, gente, eu fiz aqui apenas cinco carreiras, mas essa cinco é referente aos 13 centímetros do meu short azul. Vamos prosseguir o short dessa forma. Olha, eu terminei aqui, eu vou novamente para esse espaço, caminhando com pontos baixíssimos. Vou inserir aqui dentro do espaço, vou subir três correntes. Vou fazer aquele bloquinho com três pontos altos. Ficou aqui três pontos altos, né? Agora, gente, vamos fazer uma corrente de separação toda vez que a gente for para o próximo bloquinho aqui, ó, para o próximo espacinho. Fazer três pontos altos. Dois. Três. Fazer uma corrente de separação e ir para o próximo espacinho e fazer o bloquinho com três pontos altos. Olha, dois. E o meu terceiro. Novamente, fazer uma corrente de separação e ir para o próximo espaço fazendo o bloquinho com três pontos altos. A partir daqui, vamos fazer sempre assim até chegarmos na altura do gancho do nosso short. Eu vou passar agora a medida do gancho para todos os tamanhos. Você anota no caderninho ou pode tirar um print da tela. Olha, gente, eu peguei meu short azul, né? A parte de trás e já dobrei aqui no meio certinho para mostrar vocês como é que eu meço a altura do gancho. Você vai, colocar, vai colocando sua peça e vai ajeitando com a mão assim para deixar ele bem alinhado para não deixar ele muito franzido, porque a peça pode dar errado na medida. Eu vou medir aqui da cintura. Né, até a minha última carreira, que foi aqui no 27 centímetro Olha, minha última carreira foi aqui, e a partir daqui já comecei a fazer as pernas. Então, a altura do gancho para o tamanho M vai ser 27 centímetros. Lembrando que pode ficar de meio centímetro para menos, de meio centímetro para menos, ou de meio centímetro a um centímetro para mais na medida, né? Vai depender muito do seu ponto alto da altura do seu ponto alto. Eu vou deixar aqui na tela agora uma tabelinha com todas as medidas dos ganchos para todos os tamanhos, viu? Aí você vai anotar aí no papelzinho ou então vai tirar um print para você não se esquecer. Pode fazer nessa medida que eu deixei aqui na tela porque vai dar super certo o short. Então, gente, a partir da cintura você vai medindo conforme for fazendo as carreiras circulares de três pontos altos e uma corrente de separação até você chegar na medida do gancho do tamanho que está fazendo para seu short. Eu estou fazendo desse jeito porque, como esticamos o cordão, ele vai passar bem apertado em nosso quadril. Se a gente fosse fazer o short por inteiro assim, né, sem corrente de separação, ele ia ficar um pouquinho apertado no quadril, por causa da corrente, do cordão das correntes né, iniciais. Mas, como eu quero que fique mais soltinho no quadril, fique bem confortável esse short, eu coloquei uma corrente de separação. E a partir daqui, eu vou dar continuidade fazendo essas carreiras, né? Com três pontos altos e uma corrente de separação até chegar na medida do meu gancho. A medida do meu gancho para o tamanho M é 27 centímetros. Eu vou fazer aqui um tamanho específico, né, para a gente finalizar a base do nosso short e volto com vocês para a gente começar a fazer as pernas. Pronto, gente, ó, voltei aqui com minha mini base pronta, né? Geralmente o short tem que ficar assim, mais apertadinho na cintura e mais soltinho no quadril. Por isso que eu dei aquela medida entre 10 a 13 centímetros, né? Fazendo só com esse ponto aqui sem corrente de separação. E ele vai ficar assim, ó. O seu short também vai ficar desse jeito. E agora vamos fazer a divisão das pernas. Vocês lembram que eu pedi para contar os bloquinhos aqui para ficar com número par, porque na hora da divisão das pernas tinha que ficar em número par para dar certinho. Então, é o seguinte, eu parei aqui, eu vou fazer esse comecinho para ficar mais fácil para vocês entenderem como é que faz a divisão. Estamos aqui nesse primeiro ponto alto, aqui mesmo, vamos subir três correntes. Uma, duas e três. Fez as três correntes, vou vir aqui no próximo ponto alto e vou fazer o meu ponto alto. No meu caso, ponto alto alongado. Vou para o outro e vou fazer também mais um ponto alto. E vamos deixar assim, ó. A partir desse bloquinho, vamos fazer a divisão das pernas. Então é o seguinte: você vai contar quantos bloquinhos tem no total, né? Eu vou contar aqui o meu. Somando todos os bloquinhos, contando com esse também. Eu tenho aqui 26, né? Não é referente à medida do meu short original, mas é número par, só para vocês entenderem melhor. Eu tenho um total de 26 bloquinhos, só que dois bloquinhos desse vai ser a parte central da frente e a parte central de trás. Então, 26 bloquinhos menos esses dois que vamos fechar a divisão das pernas vai ficar 24 bloquinhos. Então, para cada lado da perna vai ficar doze bloquinhos, né doze de um lado com doze de outro vinte e quatro com mais um da frente, vinte e cinco e com mais um de trás vinte e seis. então eu vou contar aqui ó eu tenho um, eu não vou contar esse, eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete oito, nove, dez, onze e doze doze bloquinhos, então esse próximo aqui. Vai ser o bloquinho central da parte de trás. E eu vou colocar aqui um marcador para saber. E vou conferir o outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Doze bloquinhos, e esse outro aqui é o bloquinho central da parte da frente. Quando eu for fazer a divisão das pernas, esse bloquinho aqui vai se unir com esse. E as pernas vão ficar divididas corretamente. 12 bloquinhos para esse lado e 12 bloquinhos para esse outro. Pronto, eu já dividi aqui minha perna. Se você não entender direito, volte o vídeo, preste atenção em tudo que eu falo e faça a sua soma aí. Eu fiz aqui três pontos altos, né? Eu vou virar o meu trabalho para fazer mais três pontos altos. Virei aqui, Vou inserir minha agulha em cima do ponto alto. Ó, eu estou com minha agulha na, na laçada. Eu já vou voltar em cima desse ponto alto aqui. Eu não vou subir com três correntes. Eu vou fazer um ponto baixo. E vou subir duas correntinhas. Tá vendo? Vou para o outro próximo ponto. E faço um ponto alto. No meu caso, um ponto alto alongado. Novamente, vou inserir aqui na terceira correntinha e faço mais um ponto alto. Vou virar o trabalho novamente. Vou inserir minha agulha no primeiro ponto alto, buscar a laçada. Fiquei com duas na agulha, faço um ponto baixo e subo duas correntes. Laço o fio e volto no próximo ponto, faço um ponto alto. Laço o fio, volto aqui na terceira correntinha e novamente faço mais um ponto alto. E novamente vou virar o trabalho, fazer o mesmo processo, inseri em cima do ponto alto. Fiquei com duas, faço mais duas correntinhas. E vou prosseguir fazendo mais um ponto alto. E no próximo, eu vou fazer também mais um ponto alto. É o seguinte, gente. Anote aí agora as medidas para cada centímetro aqui da abertura das pernas, para cada tamanho. A divisão vai ser feita desse jeito aqui, com bloquinhos de três pontos altos. Lembrando, se você não quiser subir, as três correntes iniciais, como eu faço, que é virando o trabalho, subindo com um ponto baixo e duas correntes, é só você subir com três correntes normais, não tem problema. Eu vou deixar na tela agora as medidas para esse cordãozinho aqui, onde vai ser a divisão das pernas, né? Você fica atenta a essas medidas, porque tem diferença dependendo dos tamanhos. Eu vou terminar aqui um tamanho específico. Pra gente fazer a união aqui do outro lado. Pronto, gente. Já fiz aqui um tamanho específico, né? Para a divisão das pernas. E se o seu cordão ficar faltando ou passando de meio a um centímetro, não tem problema. Às vezes, a nossa tensão de ponto é, não bate certo com as medidas corretas, né? Às vezes passa um pouquinho ou, às vezes, falta. Não tem problema se isso acontecer. O que vamos fazer agora é virar a peça do avesso, né? Porque vamos fazer a união desse cordão. Eu virei aqui e vou deixar nessa posição, porque o meu fio terminou para o meu lado direito, né? O meu fio terminou para o meu lado direito. Então, a partir daqui, eu vou unir, porque está do lado direito. Se por acaso o seu fio ficou para o lado oposto, você terá que virar a peça para fazer a união. Por esse outro lado aqui, porque temos que obedecer o lado onde está a laçada. Você iria fazer assim: ó. simplesmente você iria vir aqui no primeiro ponto alto, que é o bloquinho onde vamos unir, inserir sua agulha e puxar a laçada para o lado de cá. Feito isso, você iria fazer a união, que vai ser a união que eu vou ensinar cá. Mas primeiro, analisa se o seu ficou assim que dá para você aproveitar que eu estou mostrando como é que faz, ó. Puxou seu fio, faça uma corrente, volte aqui nesse próximo ponto e vai lá no ponto do meio também. É ponto alto à frente de ponto alto. Busque seu fio e faça um ponto baixo. Eu vou unir com ponto baixo. O acabamento vai ficar melhor assim do que com ponto baixíssimo. E aqui, volte aqui no último ponto, e vai lá no outro último também, busque seu fio, né? E faça seu último ponto baixo, né? Simplesmente assim, se você tivesse terminado para o lado oposto. Agora, como eu, eu terminei pelo outro lado, eu vou mostrar como é que faz a união. A minha laçada ficou para esse, esse lado. Eu vou remover esse marcador porque não vou precisar mais. Eu estou com a agulha na laçada. Eu vou voltar nesse ponto, nesse primeiro ponto alto, e ir lá no ponto alto de trás do bloquinho central. Vou buscar a minha laçada. Fiquei com duas na agulha. Vou fazer um ponto baixo. Vou vir no, no próximo ponto alto do meio. Vou inserir a agulha e vou ir no ponto alto do meio de trás do bloquinho de trás e vou inserir também. Fiquei com duas, vou fazer um ponto baixo. E por fim, eu vou vir aqui na terceira correntinha do último ponto alto e vou lá também no último ponto alto do bloquinho de trás, busco a laçada. Fiquei com duas na agulha, vou fazer um ponto baixo. E a união vai ficar assim, com pontos baixos. Como eu havia dito, não quero fazer ponto baixíssimo, porque o acabamento fica diferente. E eu achei melhor com pontos baixos. A união já foi feita aqui, né? Já dividimos as pernas. Vamos agora virar para o lado direito para a gente começar a fazer as pernas. O meu fio aqui ficou por dentro. Eu vou pegar a minha linha e vou atravessar aqui para sair de dentro do meu short. Pronto, gente. Ó, já está tudo pronto aqui pra a gente começar a fazer as pernas. Agora, preste atenção no que eu vou dizer. Eu finalizei o meu acabamento aqui da união, da abertura das pernas para esse lado aqui. A minha laçada ficou nesse lado. Então, eu vou continuar trabalhando as minhas pernas, né? A perna desse lado por esse lado, seguindo a ordem onde a minha laçada ficou. Mas se você finalizou a sua emenda e a sua laçada ficou para esse lado, eu vou te dar três opções, né? Porque isso pode acontecer sim, dependendo se a sua emenda ficar do lado oposto. Primeiro, ou você pode vir aqui por trás, caminhar com pontos baixíssimos até chegar com a laçada para esse lado e assim você começar a trabalhar junto comigo, ou você pode também. Sua laçada está aqui, você pode começar fazendo pelo lado contrário, né? Trabalhando a perna contrária. Mas para você começar a fazer desse jeito, você tem que observar a primeira carreira aqui que eu vou ensinar. Essa é a segunda opção. E a terceira opção é simplesmente cortar o fio e fazer o nozinho inicial e começar aqui, onde eu vou começar também. Aí fica a critério de vocês: quais das três opções está melhor para você começar a fazer essa perna? Ou você caminha com pontos baixíssimos aqui até chegar com a laçada para esse lado e fazer a perna comigo. Ou você começa a fazer por esse lado aqui, a perna, pelo lado contrário, já que sua laçada vai estar aqui ou você corta o fio e emenda aqui nesse espaço onde eu vou começar a fazer a perna então para quem já ficou com a laçada igual a minha para esse lado aqui é muito simples você vai vir aqui dentro desse espacinho a agulha está na laçada você vai inserir a agulha aqui dentro do espaço buscou o fio ficou com duas passa por dentro fazendo um ponto baixo e suba duas correntes. Fizemos aqui um ponto alto. Dentro desse espaço, você vai fazer apenas um ponto alto. No meu caso, um ponto alto alongado. O terceiro ponto alto, vamos finalizar quando chegarmos aqui, nesse ponto aqui, ó. Nesse, quadra... nesse bloquinho de três. Então, você vai fazer isso. Nesse espacinho, vai ter apenas dois pontos altos. Vamos para o próximo espaço com uma corrente de separação e vamos continuar fazendo os bloquinhos com três pontos altos, né? Obedecendo a receita. Uma corrente de separação, vamos para esse espaço e fazer um bloquinho de pontos altos, de três pontos altos. Eu vou fazer eu vou continuar fazendo esses bloquinhos até chegar aqui nesse último espacinho e eu volto com vocês. Pronto, gente, ó. Cheguei aqui no meu último espacinho, coloquei apenas dois pontos altos, porque o terceiro, vamos trabalhar dentro desse espaço aqui, ó entre um ponto alto e outro. Você vai inserir sua agulha e vai fazer o seu ponto alto normal para ficar com três. Eu não quis colocar três pontos altos aqui e dentro desse espaço mais três, porque a perna vai ficar muito aberta. Eu quero deixar essa perna mais ajustada na largura, por isso que eu estou fazendo desse jeito. Após finalizar esse bloquinho, você vai laçar seu fio. Eu não vou fazer corrente de separação aqui, porque vai deixar com muito ponto. Então, só nessa parte aqui de dentro que eu não vou fazer corrente de separação para esses bloquinhos. Só vou fazer as correntes de separação nesse lado aqui, que é obedecer na ordem aqui da receita. Então, eu terminei. Vou laçar meu fio e vou para o próximo bloquinho aqui, ó. Tem três pontos altos. Vou inserir dentro do espaço, ó, entre um ponto alto e outro. E vou fazer o meu bloquinho com três pontos altos. Vou para o próximo também. Aqui dentro desse espaço, sem fazer corrente de separação, faço três pontos altos. E agora o meu terceiro. Novamente, sem corrente de separação, vou para o próximo espacinho aqui e faço três pontos altos. Se você quiser colocar corrente de separação para essa perna ficar mais folgada, é uma opção sua. Mas eu prefiro não colocar, porque, para mim, vai ficar muito folgada as pernas. Fazendo desse jeito, a perna vai ficar mais ajustada. Vou fazer aqui o meu penúltimo para a gente finalizar essa sequência aqui. Cheguei aqui no meu último espaço, a gente deixou dois pontos altos aqui, né? Dentro desse espaço, temos que fazer apenas um para se unir junto com esses dois e ficar com três. Só que eu não vou colocar dentro desse espaço solto, porque esse ponto vai correr para cá, e quando a gente unir aqui, vai ficar um espaço entre um ponto alto e outro. Então, eu vou laçar meu fio e vou prender aqui dentro, ó, dentro desse espacinho aqui, você procura aí um lugarzinho para você inserir sua agulha. Eu vou inserir aqui e vou fazer o meu ponto alto. Vou vir aqui na terceira corrente do primeiro ponto alto e vou unir fazendo um ponto baixíssimo. E vai ficar desse jeito aqui, ó. Ele vai ficar mais juntinho aqui dos outros dois pontos altos. O seguinte é: eu vou começar a trabalhar dentro dos espaços como eu sempre trabalhei aqui nas carreiras anteriores. Eu finalizei nesse ponto do meio. Eu vou para o próximo e faço um ponto baixíssimo. E vou para o espaço e faço um ponto baixíssimo também. Vou subir três correntes. E vou continuar dentro do meu espaço fazendo o bloquinho de três pontos altos. Uma corrente de separação. E vou fazer mais três pontos altos no próximo bloquinho. Desse jeito aqui até chegar né? Dá essa volta aqui até chegar aqui nesse último bloquinho antes desses bloquinhos da parte do meio. Eu vou terminar e já volto com vocês quando eu chegar aqui. Pronto, gente, cheguei aqui no meu último bloquinho onde tem uma corrente de separação, né? E aqui já começa a fazer os bloquinhos sem corrente de separação. Mas para Começar a fazer bloquinho em cima desse aqui, eu vou fazer uma corrente de separação que vai ficar acima desse ponto aqui, desse bloquinho da esquina, e vou inserir dentro do espaço fazendo meus três pontos altos. E agora eu não vou fazer mais correntes alguma, vou trabalhando dentro dos espacinhos três pontos altos sem correntes de separação. Vou para o próximo aqui. Essa receita é igualzinha a da base do short inteirinha. Não tem segredo nenhum. A única parte que deve ficar atenta é essa parte aqui do meio, onde não terá corrente de separação. Eu vou terminar esses outros aqui, já volto com vocês. Pronto, gente, fiz aqui meu último bloquinho nesse espaço. Aqui está aqueles três bloquinhos da esquina, né? da parte do cantinho. Vou fazer uma corrente para unir aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Ficou uma corrente de separação acima desse bloquinho aqui, igualmente aqui do outro lado, ó. Os três pontos altos do cantinho ficou com uma corrente de separação em cima também. E só esses de dentro aqui que ficaram sem correntes de separação. Vamos percorrer com pontos baixíssimos aqui novamente até chegar dentro desse espaço. Onde vamos repetir tudo novamente: subir três correntes e fazer três pontos altos dentro do mesmo espaço. Vou fazer uma corrente de separação e novamente vou para o próximo ponto, né? Fazendo. No caso, o próximo espaço fazendo três pontos altos juntos e repetindo tudo de novo até chegar aqui nesse último espacinho onde tem a última corrente de separação, vou fazer os três pontos altos dentro e quando eu for passar para esses bloquinhos onde não tem corrente de separação, eu vou sempre fazer uma corrente de separação aqui. Antes de começar os bloquinhos sem corrente de separação, eu vou terminar aqui e volto para mostrar vocês novamente para não ter erro nenhum. Aqui, gente, ó, cheguei no meu último espacinho onde tem uma corrente de separação. E quando eu for passar para o próximo espacinho onde não tem corrente de separação, eu sempre vou fazer essa correntinha aqui de separação. E assim eu vou fazer os meus três pontos altos. Um, dois e três, e vou continuar sem fazer correntes de separação, obedecendo a receita. É só esse detalhe mesmo que você tem que ficar atenta, né? Para não ter erro nenhum. E assim eu vou continuando fazendo os meus três pontos altos sem corrente de separação. Quando eu chegar aqui no meu último, eu faço uma corrente de separação. E uno na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Assim, ó, cheguei no meu último espaço. Eu vou sempre fazer uma corrente de separação e unir na terceira correntinha aqui, fazendo um ponto baixíssimo. Vai ser sempre desse jeito. Em relação ao tamanho das pernas, você que vai escolher se você vai querer uma perna mais comprida ou uma perna mais curta. É só você ir acrescentando mais carreiras, né? Igualmente a essa receita, não tem segredo nenhum para aumentar. A minha, a minha perna aqui do short azul, eu fiz quatro carreiras, e essas quatro carreiras, fora esse bico de acabamento, ficou quatro centímetros e meio. Então, esse é o tamanho da minha perna. Esse short ficou bem curtinho, é para quem gosta de uma peça bem curtinha. Se você quiser uma peça com a perna maior, é só você aumentar mais carreiras, né? Que vai ficar ótimo. Então, eu vou finalizar aqui essa minha receitinha com três carreirinhas, porque é só só estou ensinando como é de fato o passo a passo da perna. Mas eu já mostrei aqui que eu fiz quatro carreiras, né? E deu quatro centímetros e meio. Agora eu vou mostrar a vocês como é que faz esse acabamento aqui. E lembrando, se você for continuar fazendo mais carreiras, é só você prosseguir fazendo pontos baixíssimos aqui até chegar dentro desse espaço, subir com três correntes e continuar fazendo os bloquinhos de três pontos altos com uma corrente de separação. E sempre que chegar aqui no último bloquinho onde tem a corrente de separação, quando você for passar para o bloquinho onde não tem corrente de separação, você vai sempre colocar uma corrente aqui, ó. Terminou aqui três pontos altos, vai fazer uma corrente de separação e vai começar a fazer os bloquinhos de três pontos altos e para o próximo, sem corrente de separação. E quando chegar aqui também no último bloquinho, né? Você vai fazer os três pontos altos e vai unir no, na terceira correntinha aqui, sempre com uma corrente de separação. Sempre vai ser desse jeito. Eu vou começar a fazer o meu bico de acabamento e ele vai ser feito assim também. Eu já caminhei com pontos baixíssimos e já subi três pontos altos, né? Vamos fazer assim também. E aqui dentro, vamos fazer... Eu vou trabalhar ponto alto normal, eu não vou fazer o ponto alto alongado. Se você já estiver fazendo ponto alto normal, pode prosseguir. Então, eu vou trabalhar aqui dentro sete pontos altos. Três... Quatro, cinco, seis e sete. Dentro desse espaço aqui, que é o próximo, eu vou inserir a agulha e vou fazer um ponto baixo. Vou laçar meu fio e vou para o próximo espaço aqui e vou trabalhar novamente sete pontos altos. Um, dois, três... Quatro, cinco, seis, e sete. Novamente, dentro do espaço, eu vou fazer um ponto baixo, laçar o fio e vou para o próximo espaço fazendo o mesmo processo de sete pontos altos dentro. Eu vou prosseguindo aqui, e quando chegar no finalzinho, eu volto com vocês. Se acaso não der certo a contagem, eu vou mostrar também a vocês como é que eu faço. Pronto, gente, ó. Aqui nessa receitinha do shortinho verde, a contagem deu certinho. Eu terminei aqui com o um ponto baixo, eu vou simplesmente ir na terceira correntinha aqui, ó, e vou unir com um ponto baixíssimo desse jeito. E vai ficar assim, ó. Finalizou certinho. Tem gente que vai conseguir finalizar com a contagem certinho aqui, sem erro nenhum, e tem gente que vai faltar um espacinho para dar certo. No meu caso aqui do short azul, faltou, e eu vou mostrar a vocês como é que eu fiz. Então, para finalizar, é muito simples. Você soltou a laçada aqui, tem esse próximo ponto alto aqui, ó. Você vai vir com a agulha de baixo para cima, ó. É o segundo ponto alto que tem aqui. Colocou de baixo para cima. Pegue essa laçada, coloque na agulha e leve essa laçada lá para o outro lado. Veja que o acabamento aqui já ficou perfeito. Olha. Vira o seu trabalho, faça uma corrente e corte o fio. Pronto, cortei aqui. Eu vou simplesmente ajeitar, apertando aqui essa correntinha. Peguei minha agulha de tapeceiro e vou colocar o meu fio por dentro para poder esconder essa ponta. Coloquei aqui o meu fio na agulha e o que eu vou fazer é muito simples, ó. Eu vou ir pegando essa agulha, né? É bom você deixar esse fio um pouquinho maior e vou passando por dentro os pontos aqui, ó, no lugar que eu achar legal, no lugar que eu achar que é mais apertado. E vou passando a minha agulha para poder esconder esse fio. Eu vou passar por um determinado espaço que eu acho legal. Ó, passei por esse espaço aqui. Eu vou puxar a minha agulha. Vou soltar o fio. Simplesmente vou vir co e cortar agora, ó. Cortei. E a ponta ficou bem escondida. Não vai se soltar. E o acabamento aqui também ficou perfeito, imperceptível, ó. Era aqui. Não ficou nó, não ficou nada grosseiro. E é isso, ó. Uma perna já está pronta. E eu vou mostrar para vocês aqui o meu acabamento. Que ficou em número ímpar e a receita não deu certo. Olha, olha, gente, o meu ficou desse jeito aqui, ó, porque deu número ímpar. Se você analisar, esse daqui é o primeiro bloquinho de sete pontos altos, onde iniciamos. Esse daqui é o primeiro. E esse daqui foi o penúltimo. Esse daqui foi o penúltimo bloquinho de sete pontos altos que fizemos. Veja que se eu colocasse o ponto baixo aqui dentro nesse próximo espaço, eu iria fazer esse bloco de sete pontos altos. Não iria dar certo, né? Porque ele ia ficar junto desses outros e não tinha espaço para finalizar com um ponto baixo. Então eu fiz assim, ó. Ao invés de colocar esse ponto baixo dentro do espaço, eu coloquei em cima desse último ponto alto. E ao invés de fazer esses sete pontos altos dentro desse espaço aqui, eu fiz em cima do ponto alto do meio do bloquinho. E esse espaço que sobrou, eu finalizei com um ponto baixo, uni aqui na terceira corrente e finalizei o meu trabalho. Se você não entendeu essa explicação, Fica atente aí ao seu acabamento para você fazer alguma mudança para dar certo, viu? Porque se ficar número ímpar, você vai ter que modificar o acabamento. Então é isso. Eu tentei explicar da melhor forma. Espero que você tenha entendido esse bico de acabamento aqui. A próxima perna, você vai fazer do mesmo jeito, gente. Eu terminei desse lado aqui, né? Você só vai virar a sua peça e vai começar tudo de novo. A mesma receita é do mesmo lado, né? Eu vou começar o início aqui para você ver. Mas se você não lembrar como foi feito essa perna, volte no vídeo e faça por ele, porque a receita é a mesma, é igual. Eu não vou gravar a mesma perna porque a receita é a mesma. Vou estar fazendo do mesmo jeito, na mesma direção. O que eu vou fazer aqui agora é só o comecinho para você ver, ó. Eu estou do mesmo lado onde eu comecei essa perna aqui. No meu caso, eu comecei desse lado aqui, né? Que é o meu lado direito. E esse é a outra perna aqui, eu vou começar pelo lado direito também. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou laçar o meu fio desse jeito, ó. Eu começo a fazer sempre desse jeito aqui, quando eu vou emendar um fio. Se você quiser fazer o seu nozinho inicial. Fique à vontade. O meu nozinho inicial eu faço assim: dou uma torcida no fio e passo por dentro, ó. Mas eu não vou fazer isso. Eu vou laçar o meu fio, desse jeito. E vou voltar dentro do espaço aqui, com o fio laçado. Vou buscar a laçada lá atrás. Fiquei com duas na agulha. Vou passar por dentro fazendo um ponto baixo. E vou subir duas correntinhas. Assim, o meu fio ficou preso, não corre risco de escapar. E dentro desse primeiro espaço, que é o espaço do cantinho, eu vou fazer apenas mais um ponto alto para ficar com dois. Porque o último ponto alto, vamos fazer aqui, ó, nesse espacinho para juntar-se com esses dois e ficar com três. É a mesma coisa que eu expliquei. No outro lado, fazer uma corrente de separação e prosseguir fazendo, né, três pontos altos, vai fazer três pontos altos, uma corrente de separação, e vai prosseguindo fazendo três pontos altos até você chegar nesse espacinho do canto, onde você vai fazer dois pontos altos, e o terceiro vai ficar aqui. Dentro desse espaço aqui. Na verdade, você vai prender em cima do ponto, ó, para esse ponto não ficar correndo. Vai prender aqui em cima o último ponto alto. Dois vai ficar aqui e um vai ficar aqui. Vai prosseguir fazendo três pontos altos dentro de cada espaço sem corrente de separação. Lembre-se disso. Chegando aqui no último bloquinho aqui. Você vai fazer o último ponto alto em cima do ponto alto aqui do espacinho. Vai fazer o ponto alto aqui em cima e vai unir junto com esses dois aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Então, lembrando novamente, para você fazer essa outra perna, você vai assistir a mesma aula dessa daqui. Volte um pouquinho o vídeo que você vai entender tudo novamente. Ou então é só você fazer olhando aqui por sua perna já feita. E eu não vou terminar essa perna porque eu já tenho o meu short pronto, né? Não tem necessidade de eu terminar essa peça aqui que não vai me servir para nada. Só me serviu mesmo para ensinar vocês. Pronto, gente, ó. Aqui está as minhas pernas, né? Prontinhas. Ela vai ficar desse jeito aqui quando você for fazer a outra. Olha, gente, as margaridas. Eu vou deixar o link aqui na descrição do passo a passo dela. Eu não incluí o passo a passo aqui nesse vídeo porque a aula ia ficar muito grande, né? O vídeo ia ficar muito grande. Então, eu já deixei um vídeo postado aqui das margaridas desse short aqui. E você pode também fazer elas para pregar em outros modelos de peças. Essas margaridas que eu fiz é a mesma margarida do chapéu. Né, do chapéu de margaridas que eu postei também recentemente. Foram essas margaridas aqui, ó, que eu postei recentemente nesse chapéu. Então, o passo a passo é o mesmo. Eu vou deixar o vídeo separado para você estar fazendo também. E estar pregando no seu short e assim fazendo um conjunto, né? Do short com o chapéu. O passo a passo das margaridas vai estar aqui na descrição, no link. Você vai lá e faça. Quando terminar, volte aqui pra a gente começar a pregar. Pronto, gente. Ó, já voltei aqui com a minha margarida pronta. E para esse short, na parte da frente vai ter cinco. Na parte de trás, eu não fiz ainda, mas eu pretendo fazer. E vou colocar mais cinco também. A posição da parte de trás, você decide aí. Se você coloca também na mesma posição ou se você faz o inverso. Na parte de cima, você coloca as três. E na parte de baixo, você coloca as duas. Eu vou fazer o inverso. Não vou mostrar aqui, porque não tem necessidade, é o mesmo passo a passo da frente. A posição das flores eu coloquei assim, ó. Eu deixei o bico de acabamento e uma carreira e posicionei a Margarida aqui. Cá também eu fiz a mesma posição, na mesma direção. E aqui do lado eu também deixei um espacinho, ó. Eu fiz uma base de espaço, praticamente dois quadrinhos desse. Posicionei essa flor no meio, né? Aqui está aquele cordão que fizemos de três pontos altos para dividir as pernas. Esse é o ponto central, pulei essa carreira e pulei mais uma carreira. Comecei a colar minha flor na terceira carreirinha, né? Na antepenúltima carreira, antes das pernas. E aqui em cima também, eu fiz uma base, né? Deixei aqui três carreiras da cintura e comecei a colar a flor. Sim, vamos para a aplicação. A minha aplicação vai ser com cola quente, como eu sempre faço em todas as minhas peças. Tem vídeos aqui que eu já trabalhei colando margaridas, né? E muitas pessoas ficam com dúvida se a cola quente não vai soltar na lavagem. Primeiro, se você usar a cola bem quente e colar corretamente, como eu vou ensinar aqui, a cola não vai se soltar. Segundo, esse tipo de material, esse tipo de linha, é uma linha muito boa para cola quente, porque é um teci... é um fio de algodão e esse fio de algodão tem fiapos e cola quente gruda bastante em tecidos assim, em fios assim que tem fiapos, porque para a cola ficar bem fixa, ela tem que ter onde fixar né Se você pegar uma cola quente, colar na superfície lisa, onde não tem lugar nenhum para ela. Fixar, né? Penetrar e ficar, ela vai se soltar. É um exemplo se você tentar colar um copo de vidro, por exemplo, se quebrou, você vai passar cola quente e não vai ficar, porque não tem onde ela fixar, né? A sua cola e ficar lá, não tem. Então, é, quando você for usar cola quente, fique atento ao material que você vai estar colando. A melhor forma aqui é você costurar. Para não ter dúvida, para não ficar com receio da peça se soltar, isso não quer dizer que a cola vai se soltar, mas muitas pessoas ficam inseguras. Então, se você não quiser colar, pode costurar tranquilamente. Eu não vou mostrar como é que costura, porque a coisa mais fácil é você costurar algo, né? Então, vamos à colagem agora. Ó, eu tenho aqui, gente, um pedacinho de papelão, porque essa peça aqui ela tem furinhos. Se eu começar a colar é, a flor por cima da peça, alguns espaços aqui vai ultrapassar a cola quente e vai grudar do outro lado da peça. E para evitar isso, eu vou fazer desse jeito aqui: ó, eu vou colocar o papelão por baixo, né? Por dentro da peça aqui, na direção onde eu vou colar a minha margarida. Para alinhar essa margarida, é muito simples. Veja quantos bloquinhos ficaram aqui sobrando na lateral. Eu vou contar aqui: um, dois, três, quatro, cinco. Então, eu vou para esse lado aqui. Eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco. Então, minha margarida vai ficar posicionada aqui, né? A pétala vai ficar posicionada aqui. E a direção é simples: eu deixei três carreiras acima, vou deixar aqui também três carreiras acima, né? Vou posicionar aqui e pronto. São três carreiras de espaço aqui na parte de cima e cinco bloquinhos sobrando na lateral. Eu gosto de deixar duas pétalas para cima, duas pétalas para o lado, as outras duas para o outro e duas pétalas para baixo. Pronto, gente, já posicionei. Se você quiser prender com o alfinete, fica à vontade. Eu não vou prender porque para mim já está mais fácil porque eu já tenho mais experiência. Primeiramente, eu não vou tirar a flor do lugar. Eu vou segurar aqui nessas duas pétalas e vou virar ela e vou passar cola quente no centro. Vou passar bastante cola quente no miolo, que não corre risco de borrar, mas tem que ficar bastante fixo. E vou segurar assim com meu dedo até sentir que essa cola esfriou. Não precisa esfriar muito, né? Mas você sentir que a quentura diminuiu. Você fazendo desse jeito, a sua peça vai grudar melhor na outra. Se você passar cola, simplesmente passar cola e colocar em cima e soltar, a cola quente não vai fixar muito e pode correr risco de soltar assim. E a partir de agora, é só ir passando cola quente nas pétalas, com cuidado para não transbordar e borrar a sua peça. Alinhe bonitinho. E vai com o seu dedo, a minha posição aqui ficou um pouquinho complicada, mas aperte assim para sua pétala ficar bem fixa. Tá vendo? Agora, vem aqui no, na outra, nem qualquer pétala. Eu estou seguindo aqui a minha ordem. Para você saber se a cola quente está bem quente, você tem que deixar mais ou menos de 30 a 40 minutos na tomada e ver se a cola está bem transparente. Assim você vai saber que ela está bem quente mesmo. Olha, já colei duas pétalas e assim eu vou colando todas. Vou passando a cola quente. Não demoro muito para encostar na outra peça. Antes de apertar, eu, eu ajeito a pétala para ficar certinha. E coloco meu dedo, em cima, meu dedo em cima até sentir que esfriou. Eu vou terminar de colar todas, porque é tudo do mesmo jeito. E volto para mostrar como é que eu tiro aqui o papelão, porque vai estar tá um pouquinho grudado. Pronto, gente, ó, já colei a minha flor. E aqui, ó, é só você puxar. Na verdade, o meu aqui não ficou muito grudado. Teve alguns que ficou bastante. Agora você vai virar sua peça e vai ver aqui atrás se tem cola passando, né? É só você ir puxando com a mão assim, ó. Se tiver alguma ponta de cola, porque ela vai transbordar assim por causa desse espaço. Mas não fica feio, olha. Não mostra nada. Se você passar a mão aqui, está super liso. Não vai ficar incomodando na perna da pessoa, no corpo. E é isso, ó, ela fica muito grudada. O segredo é colar do jeito que eu ensinei: passando cola e segurando. Assim, não corre risco de sair do lugar de jeito nenhum. Tenho aqui já as cinco margaridas coladas. Vamos agora fazer o cordão para finalizar o nosso short. Para fazer o cordão do meu short, eu vou estar trabalhando com a cor branca, eu vou fazer o cordão branco. Mas, se você quiser fazer da mesma cor da peça, fique à vontade aí. Eu vou utilizar fio duplo, né? É a, é a linha Anne aqui. Eu fiz o short com a linha Charme, mas eu não tenho linha Charme na cor branca, eu vou fazer com linha Anne mesmo. Então, eu vou fazer com fio duplo e vou usar a agulha número 3,5 para trabalhar o cordão. A medida do cordão é muito simples. Você vai tirar a medida da cintura, né? E vai acrescentar mais uns 40 a 50 centímetros para esse cordão. Que essa parte que a gente vai acrescentar vai servir para a gente amarrar, fazer aquele laço. Eu vou fazer meu nozinho inicial. Eu sempre faço assim. Coloco minha agulha e dou um giro, né? Fazendo com que esse fio se torça e assim eu possa passar por dentro. Fazendo o meu nozinho inicial. E aqui, gente, eu só vou fazer correntinhas. Eu vou fazer correntinhas até chegar na medida do meu cordão, que é a soma da minha cintura com mais 50 centímetros. De 40 a 50 centímetros. Eu vou fazer aqui o meu cordão e volto para mostrar o próximo passo. Eu acrescentei aqui 50 centímetros, Eu acho que 50 fica melhor do que 40. Então você pode fazer isso também. Vamos agora, gente, voltar com pontos baixíssimos. É muito simples. É só você vir aqui na minha na segunda correntinha, ó. Tem essa primeira, você vai pular ela, você vai vir na segunda, vai inserir sua agulha, vai buscar o fio e vai passar por dentro, ó. Por dentro da laçada. Fazendo um ponto baixíssimo vai para o próximo, insere a agulha, puxe, e passe por dentro e depois por dentro da laçada. Vai para o próximo, próxima corrente, passe o fio por dentro e depois passe por dentro da laçada. E você vai caminhando assim, com pontos baixíssimos até você chegar. No finalzinho do seu cordão, eu vou terminar o meu cordão e volto para a gente arrematar as pontinhas. Pronto, gente. Ó, já finalizei todo o meu cordão com pontos baixíssimos. Eu gosto de trabalhar fio duplo para fazer o cordão porque ele fica mais bonito, mais encorpado, mais firme, né? Na hora de amarrar na cintura, aqui o que eu vou fazer simplesmente é uma correntinha, né? e vou esticar meu fio, deixar uma ponta um pouco maior para poder fazer a finalização com a agulha. e vou estar cortando essa ponta. olha, eu coloquei aqui duas pontinhas do fio na agulha, né? deixei a outra ponta para finalizar depois. e vou esconder essa ponta, gente. é muito simples. é só você ir pegando sua agulha aqui, ó, e ir passando por dentro dos pontos, né? em qualquer lugar, o lugar que você achar mais interessante para você passar esse, essa ponta, né? Essa agulha. E você vai passando por um espaço que você acha suficiente para esconder esse fio, ó. Eu já passei isso aqui tudo. Acho que aqui tá bom. E vou puxar, ó. Vou puxando. Às vezes fica um pouquinho ruim de puxar porque tem bastante ponta aqui dentro. Eu vou puxar aqui o meu e já volto. Olha, gente, já puxei aqui, ó. O que eu vou fazer agora é só ajustar, ó. É só dar uma ajustada no fio, porque. Ele ficou um pouquinho franzido na hora que eu puxei com a agulha. E agora é só vir aqui e cortar essa pontinha que sobrou. Não vai correr risco de escapar de forma nenhuma. O que eu vou fazer com essa ponta aqui vai ser a mesma coisa. Eu vou passar na agulha e esconder aqui por dentro. Eu vou finalizar aqui e já volto. Pronto, gente, ó. Eu já finalizei o meu cordãozinho, né? E já coloquei aqui no meu short. Eu não mostrei como é que eu coloco, porque é a coisa mais fácil do mundo. A única coisa que eu fiz aqui foi saltar dois bloquinhos, ó. Saltei dois, aqui por dentro dois também. Mas você pode passar por onde você quiser, se quiser deixar mais espaço ou menos espaço, né? É uma opção sua. Aqui na ponta do meu short eu não coloquei nada, vou deixar sem. Mas, se você quiser colocar algum detalhe, você pode estar fazendo a margarida pequenininha, né? Do jeito que você achar melhor. Eu tenho esse modelinho aqui. Eu não vou colocar ela, porque eu ainda acho que está um pouquinho grande. Mas, numa próxima videoaula, eu vou trazer uma mini margarida para você aplicar na pontinha do seu cordão, ó. Deixa bem charmoso. Também você pode aplicar um tassel. Eu tenho um vídeo de um short aqui no canal. É, onde tem um tassel que eu apliquei num cordão. Eu vou deixar o link do short na descrição para você assistir essa parte do tassel também, né? Que vai estar mais no finalzinho do vídeo. E você pode estar aplicando o tassel aqui na ponta, ou também você pode colocar pérola, o que você quiser. Pronto, gente! Aqui está o resultado do nosso short, né? Todo com margaridas, ficou perfeito. É muito fácil de fazer, super econômico. Gastei apenas um novelo da linha Charme para fazer o tamanho M. E com isso, gente, eu espero que você tenha gostado dessa videoaula. Compartilhe aí com as amigas, né? Compartilhe no, no Facebook, no Instagram, no WhatsApp. E bora fazer vários modelinhos desse short com vários tons. Com isso, eu vou ficando por aqui. Até a próxima videoaula. Então, um beijo e tchau, tchau.